Vamos lá, galera. Eu tô aqui, eu, num deathmatch. Vamos ver o que é que vai acontecer aqui, né, cara? Vamos pra treta. Aqui é o PVP mais puro que você pode encontrar no DayZ. Nasci de Mozin. Nasci de Guile também. Guile é OP, cara, aqui no DayZ. Opa, a bala tá comendo aqui. Servidor DM balota, galera. Deathmatch aí... top pra você treinar e pra tretar também, né? Aqui é treta pura, cara. Aqui você não tem um minuto de descanso. Tô recarregando aqui a pistola. É isso. Opa, tirando aqui atrás de mim. Olha só. Um já tá ferrado. Tchau, Guile. Vocês viram que tem um delayzinho? Eu atirei no cara, depois de um tempinho que ele morre. Cadê o outro? Ah, cara, o boneco fica inclinado, ó. Isso é muito chato. Se você gira a mira um pouquinho, ele inclina. Olha só, o cara já ferrado, tão com um tiro de mozinho. E ele já tá ferrado. Ah, dá pra ver ele em terceira pessoa, mas em primeira não dá. Meu irmão, o mozinho tá uma porcaria. Ele ferrado já tomou um e não morreu, cara. Morre, desgraça. Vou dar uma volta, sair daqui porque a treta é lá do outro lado. Morreu. Vou pra treta. Não tô vendo ninguém. Opa. Atiraram aqui pra direita. Cara, de mozinho não dá pra rushar ninguém, então tem que aproveitá-la. Olha só. Nossa, por pouco. Opa, acertei. Não morreu com um, ó. Agora morreu. A mozinha tá osso, cara. Tem uma galera atirando aqui do lado. Opa. Passos aqui. Nossa, o maluco tá muito perto. Ele tá ali na frente, ó. Ah, cara, se eu atirar ele vai bugar na folha. Cadê você, querido? É um Guile também. Cara, achar um cara de Guile aqui, ó. E aqui tá dando muita Guile, entendeu? Porque eu não me lembro de ter nascido de Guile assim da primeira vez. Ó. Nossa, no coco. Agora ele tava tretando com outro cara. Vou tentar flanquear aqui pra ver se eu acho esse safado. Olha só, passou um cara lá pro avião. Não dá pra fazer nada não. Opa, vem outro aqui. Duvido ele me ver aqui no chão. E olha que essa minha guilhã nem é verde. Ela é um pouco amarelada. Ó, passou. Mas se fosse um M4, um AKM, até que dava pra dar uma ruxadinha. Mas com o mozinho, filho, dá não. Tem um cara lá em cima. Opa, tá vindo outro aqui. O primeiro sumiu. Esse aqui... oh, cara, passou aqui do meu lado. O primeiro entrou nas barracas ali que sumiu, cara. Esse agora, eu tô aqui na frente, acho que eu tenho uma visão um pouco melhor. Ele tá indo devagar. Ah, meu amigo. Você tá na Disney. Pode ficar tranquilo. Ó. Ah, acabou a munição. Que merda. Esqueci de recarregar.
Espero que não escute. Que merda, cara. Tem que prestar atenção nisso. Opa. Morre. Tem outro cara aqui. Era na torre? Mas acho que o cara matou o outro aí. A bala tá comendo, eu vou dar uma flanqueada. O FPS começou a cair, cara. Não brinque não, são 30 players aqui dentro. Morre, nasce, morre, nasce. Isso fica lagado mesmo, cara. Os caras estão entrando ali pra baixo. Eu tenho que ter cuidado pra não ser morto por um sniper desse, né? Eu já vi uns 3 guiles pelo menos. Eu escutei tiro aqui na frente. Agora onde é que estão esses caras? Olha só. Meu irmão! Eu vou com a pistola na mão porque se aparecer alguém na frente é fácil de matar, né? Com amorzinho, filho. Ela já não tá matando o cara parado, imagina você rushar com ela. Como é que esses caras estão, cara? Estavam bem aqui na frente. Opa! Tá carregando aqui na minha frente. Ó, era um guile. Cara, você não vê, meu irmão. Você não vê o cara de guile. E é pra ser assim mesmo, porque na vida real você não vê mesmo, entendeu? Não tô reclamando não, tô só falando que você tem que ter muito cuidado pra não morrer por um guile desse. Pra onde é que ele foi, safadinho? Ah, tá ali na frente. Ah não, não, não é um guile não. Oh, tá na Disney. Toma. Meu irmão, tem um cara aqui do meu lado. Tá recarregando. Agora cadê você? Eu pensei que tava nessa árvore aqui, ó. Ah, tá lá atrás. Não, não foi isso que recarregou, não. Ih, tô jogando juntos. Sacanagem, né? Correu. Vou flanquear, cara. Peraí, o outro tá aqui ainda. Flanquear. Cara, tô vivo ainda. Ninguém me viu. O tiroteio parou mais aqui onde eu tava. E tá acontecendo mais lá na frente. Eu vou dar uma olhadinha pra ver se eu acho mais alguém aqui. Tem SVD, cara. Só a bala tá comendo aqui, ó. Aqui na frente. Será que tem player naquela montanha? Não, por enquanto não. A trocação tá grande ali pro meio do aeroporto. Mas tinha um cara treinando aqui em cima, é você mesmo. 300 metros. Nossa, cara, que headshot. O Zilang tava certinho.
Tem um cara ali na frente, meu irmão. Mas eu não tô vendo ele, só escutei ele atirando. Tá de guile também. Opa, tem cara aqui na direita. Nossa, acertei, não matou. Tá na merda. Tem zumbi aqui atrás, cara. Eu já vi zumbi correndo atrás de player. Ó. Vamos lá. Deve estar se curando, cara. Tomou. Agora é engraçado que eu mirei no meio do peito dele, o sangue saiu como se tivesse saído nas pernas. Deu pra entender, não. Ó, tá se curando aqui na frente. Cadê você, papai? Esses jogadores com essa roupa verde vêm de M4. Ó, saiu. Perdi o cara de vista. Ele tava de M4, cara. Eu não quis rushar rápido nele pra eu não me ferrar, né? O chá de mozinha aqui não é uma boa ideia não, porque ela não mata com um tiro só, cara. Só se for na cabeça. Tem um cara aqui. Escutei os passos dele. Tá aqui pertinho. Acho que ele tá nessa árvore da frente, mano. Não foi som do meu passo. Tem alguém aqui, certeza. Ó. Se mexeu. Se tiver de guilho, você não vê. Cara, o pau tá... Ó, mexeu de novo. Vamos ver se é aqui. Olha só. Pode deixar de ser trouxa. Mapa. Onde é que tem um cara? Meu irmão, como é que esse cara não morreu? Fala aí. Só fez ficar inconsciente, ó. Ah, esse cara morreu. Nossa, eu só fiz apagar e acordar. Vou me curar. Ele morreu. É, não tem cabimento não, cara. A gente trocou kill ali. Só que eu não morri, né? Eu só desmaiei. E foi engraçado que eu desmaiei, fiquei inconsciente e acordei na hora. Perdi a arma, galera. Já rodei tudo que é canto aqui. Foi nessa árvore aqui que o cara me acertou, mas a arma sumiu. Eu tô andando até devagar aqui, ó. Porque eu tô com a vida quase zerada e... Eu não posso nem correr, mas eu não achei a arma, cara. A arma bugou. Simplesmente quando eu caí aqui na árvore, ela bugou. Já cliquei tab, já olhei tudo que é árvore e nada. Na verdade, se eu olhei essa árvore aqui e a outra, né? E agora, cara? Eu tô só com a pistola... Quase nenhuma munição. Ô, rapá. Minha mozinha. O que é que vai acontecer agora? Vou ter que correr atrás de matar alguém e pegar a arma dele. Vou comer aqui pro sangue subir rápido.
Mano do céu, tem que encontrar alguém rápido pra pegar a arma. Tô só com a FNX. Ainda bem que é FNX, entendeu? É a senhora pistola do jogo. Tem uns caras tretando ali em cima. Acho que é um lugar bom de eu ir, porque tem aqui nós. Opa! Tem ali no hospital, ó. Tem player lá em cima, mas eu não tenho como fazer nada com a pistola, né? O cara tá recarregando, ó. Ah, correu. É, cara, não tem alternativa pra mim a não ser ir lá em cima. Olha só, o pau tá quebrando lá. O cara saiu daqui, o cara desceu. Nossa, bugou aqui. Tem gente lá em cima do hospital, eu não posso... Ó, o cara correndo lá. Meu irmão, que falta faz a arma, ela simplesmente bugou, cara. Que merda, né? Do maior tempão vivo, cara, eu não morri nenhuma vez ainda. Olha só, o cara lá em cima e eu sem... Opa. Tô escutando passos aqui, ó. Vai ser o cara que vai me dar a arma. Duvido ele me achar. São dois. Agora cadê o outro, hein? Eu não quero saber, cara. Eu vou ficar aqui por cima, ó. Camufla. Vamos ver qual arma que ele tá. Opa, tem outro cara chegando. Mais dois, um na direita e outro na esquerda. Ah não, é zumbi. Tá de SKS o cara. Olha só. Ah, tá bugando, tá bugando. Bora, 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 bora. Ah, resetou o servidor. Ah, galera, valeu, foi muito bom. Espero que vocês tenham gostado aí, galera. Deixa o like, mais tarde tem live. Curte, comenta, compartilha. Fui!